Forte. Fabiano. Bateu cruzado. Toca e gol! Paulista, camisa de número 13, Rodrigo Paulista, o capitão da equipe, faz o gol, incendiando a galera. Tocada atrás com o Rodrigão. Faz o lançamento, Marcinho lá na frente. O Atlético vai pro campo de ataque. Ricardinho pro Richarlison. Tirou dali o Rodrigão. Ricardo fica na marcação, Maurinho também. Richarlison tentou passar por dois, perdeu a bola e ela ficou ali com o Rodrigão. Vai pro drible, passa também pelo segundo, é habilidoso, vai para cima, toca na frente com o Ricardinho, tentou devolver pro Jobson no meio da área. No meio do caminho apareceu o Rodrigão. Toca atrás, Rodrigão. Manteve o sangue frio ali o Rodrigão. Chega para tirar, o desarme foi feito pelo Rodrigão. Fica com a bola. Rodrigão tira. Lá vem a batida, Rodrigão, pé direito, a bola desvia e vai para fora, escanteio para Uberaba. Posição legal, bateu cruzado, estica-se todo o Rodrigão e no último toque a bola vai para fora. Fábio Júnior, matou no peito, botou no chão, três na marcação do Fábio Júnior, não conseguiu dar sequência. Rodrigão Paulista fez o lançamento lá do campo de ataque. Partiu para a bola, lá vem cobrança de falta, jogou para fora. Na verdade foi o zagueirão ali, o Rodrigão Paulista que bateu nela. Vai bater para frente ali o capitão da equipe. Deu um chutão lá para o campo de ataque, o Rodrigão Paulista. Abertura aqui na esquerda, vai no apoio alemão, tem espaço por aqui. Faz o levantamento, olha o toque de cabeça.
levantamento para a área. Olha o toque de cabeça.
Autorizou o Josué. Olha o Gustavo. Fez o levantamento fechado na trave. O gol!